Oi, cara de boi. Nossa, que falhado, né? Já tô começando ali, ó, mascando meu chiclete, porque é uma preocupação que eu tenho muito. Imagina, não tem coisa pior no mundo do que você tá assistindo o vídeo da pessoa, aí ela começa a explicar o vídeo e não tá com aquele hálito mentolado que você espera, sabe? Eu até fecho o vídeo quando a pessoa começa a falar e não tem hálito de menta. Então, já se inscreve no canal, porque eu mostrei que eu sou uma pessoa muito preocupada com o seu bem-estar. E eu vou começar essa maquiagem. Primeiro eu prendi o cabelo, óbvio, né, antes de começar a maquiagem. Coloquei tudo lá pra trás com essa faixa aí, ó, customizada no DIY. Ela puxa até o cérebro pra trás. E como eu quero fazer uma maquiagem assim, ó, bem top, eu vou começar pela sobrancelha. Eu não sei o que começar pela sobrancelha e fazer a maquiagem bem top tem a ver assim, mas deu pra entender, né? Depois que eu contornei toda a minha sobrancelha, eu usei um gelzinho, não é nem caneta, mas também não é sombra, é um gel bem duro que parece uma sombra, mas tudo bem. E aí eu contornei ela bonitinho com corretivo da cor da minha pele, um pouquinho mais claro, na verdade. Depois disso, eu resolvi fazer aquela maquiagem chique que as pessoas chiques fazem no Instagram e no YouTube, que eu fico vendo, passando aquele iluminador líquido poderoso que custa 10 milhões de reais. Aí eu pensei, vou criar o meu próprio iluminador de 10 milhões de reais. Por isso eu peguei esse cremezinho aí, ó, que faz bem pra pele, que eu comprei no AliExpress, olha lá, Royal Changeling. E eu peguei purpurina, essas purpurinas que você compra em papelaria mesmo, e botei uma boa quantidade lá dentro. Botei 3, tá ótimo. Fechei o potinho, chacoalhei bem e ficou assim, olha só, ó, iluminador de 3 milhões. Vamos lá, tem que fazer a cara de pessoa de ó, ó cara, ó. Mas eu sou muito chique, gente. E aí eu venho espalhando com a mão. Quando você for na papelaria, você vai encontrar vários tons de glitter, de purpurina, etc. Não usa glitter não, usa purpurina, tem diferença. Purpurina é bem fininha e fica esse iluminado bem legal. Eu peguei esse daí, que é o Ouro Rico. Claro que eu escolhi pelo nome também, mas porque ele tem um fundinho um pouquinho mais esverdeado. Isso é ótimo, porque além de ser um iluminador pra minha pele, ele também vai me ajudar a esconder todas as espinhas. E é que sabe, né, que o verde com o vermelho das marquinhas de espinha dá aquela amenizada, e na hora que eu passo a base fica tudo uniforme e lindo. Espalhei no meu rosto, agora eu começo a fazer aquelas bolinhas que pessoas ricas fazem também pra fazer maquiagem. Bolinha, bolinha, bolinha. E aí eu desisti de fazer a bolinha, porque quando eu cheguei na metade da segunda bochecha, eu falei, nossa, mas que empenho, deixe pra lá. E comecei a passar a base assim, ó, loucamente, igual qualquer um, assim, usando essa esponja de silicone, que é um caso de amor, um caso de briga, tem hora que eu quero, tem hora que eu não quero mais. Espalhei toda a minha base e, ó, vocês viram que minha pele ficou bem uniforme, né? Ó, e já ficou iluminada, que é exatamente o que eu queria. Peguei o corretivo, passei ali embaixo do olho, com esses risquinhos aí, ó, risquinho tipo ala leopardo, também no queixo, no bigodinho, no topo do nariz e na testa. Se liga no desenho, na obra de arte da pessoa. E aí, com uma esponjinha de esponja normal, eu comecei a espalhar. Essa eu gosto um pouco mais que a de silicone, mas já tem esponjinha de esponja que eu usei assim, ó, que eu não gostei tanto não. Ela tem que ser macia, tá? Então antes de você comprar, você vai ver, peguei, é dura? Não, eu não gosto. Você pode gostar. É macia? Gosto. Você tem mais chance de gostar. Simples assim. Passei um pouquinho de pó pra tirar aquele brilho que não é o que a gente quer. A gente quer luminosidade, mas a gente não quer brilho de oleosidade, nada. A gente quer pelezinha de boneca. E aí eu peguei o contorno, que é um pó bem escuro, como se fosse um pó de rosto mesmo, só que é mais escuro que o tom da minha pele. Fiz ali a parte da bochechinha, fiz ali a parte de cima também da testa, a parte de baixo do queixo, debaixo da boca e do nariz, que é importantíssimo. Da mesma sombra, eu também fiz aquela marcação no meu côncavo do olho. E aí eu comecei a dar cores, porque essa maquiagem tá bem preto e branco, né? Então eu peguei uma sombrinha ali, ó, vermelhinha. É aquelas paletas de 120 cores que a gente compra, que são todas iguais, basicamente, essa mesmo. E fiz ali, ó, toda a parte do côncavo, gente. E dei aquela puxadinha do gatinho pro lado, bem esfumadinha. E também peguei um outro tom de rosa, um pouquinho mais pink, e comecei a passar ali na pálpebra móvel. Eu ainda tô passando a sombra na pálpebra móvel. E agora que o bicho pega, agora que começa uma maquiagem realmente de carnaval, eu vou pegar esses glitters, não são glitters, eu não sei o nome disso, se vocês souberem me corrijam, é tipo um glitter de tu, sabe, um glitter grandão, esse mesmo. Passei um pouquinho de cola de cílios, senão não vai grudar, né, porque ele é um glitter muito grande, e fui grudando ali em toda minha pálpebra móvel. Depois, com a pinça, eu fui retirando alguns glitters que ficaram, porque como ele é muito grande, ele acaba modificando um pouco o seu olhar, quando você abre ele rosca. Então passa só na pálpebra móvel, não passa muito pra cima não. Em cima do glitter mesmo, essa parte você pode fazer ou não fazer, eu passei um delineado, aproveitei pra tirar aqueles glitterzinhos que eu vi que estavam soltando, e os que não estavam soltando, eu
passei o delineado por cima mesmo. Foi difícil, vou mentir pra vocês, não. Foi difícil, mas consegui, é o que importa. Como o meu glitter, ele é rosa, e eu fiz a parte de cima rosa, mas ele também tem detalhes em azul, eu resolvi fazer a parte de baixo em azul. Porque hoje eu tô muito ousada, gente. Hoje eu tô... Não veio nenhum exemplo, mas eu tô isso daí mesmo que... É, Passei mais um corretivo embaixo pra tirar qualquer sombra que tenha caído. Blush, porque eu quero tá carinha assim, ó, de bumbumzinho de neném, aquela coisinha rosadinha, bonitinha. E também iluminador, porque vocês já entenderam nessa maquiagem que iluminador nunca é demais, principalmente no carnaval. Na verdade, iluminador nunca é demais sempre. Iluminador é uma coisa maravilhosa que só quem usa entende. E já que eu tô fazendo uma maquiagem diferente da que eu uso sempre, eu vou pegar um batom muito diferente do que eu uso sempre, que é esse batom que eu também comprei no AliExpress, que é rosa bebê, e que nunca na minha vida eu tinha usado algo rosa bebê. Ficou até que bem discreto. Agora já podemos ir sambar! Não, calma. Ainda não. Não preciso dar um jeito nesse meu cabelo. Agora sim! Tchau!